Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Oxygen Not Included na nossa base comemorativa de 2020. Já estou confundindo as bases já. E na base de hoje, na base de hoje não, no episódio de hoje, eu quero pegar firme aqui nessa ideia que eu tive aqui de fazer uma mega estação energética aqui, utilizando tudo que eu puder aqui em termos de aquecimento e tudo que eu tiver disponível aqui, né? Mas para começar, deixa eu ver. Eu quero desenvolver isso aqui do zero. É que assim, eu tive a ideia quando eu vi que eu tinha muito espaço aqui em cima disponível. E eu tenho vulcões aqui, né? Tem umas estruturas aqui, eu tenho que resfriar isso aqui. Tem um vulcão aqui para resfriar. Tem uma fumarola aqui para resfriar. Tem um outro vulcão aqui. Deixa eu ver. Por onde eu começo? Começo deletando isso aqui, né? Eu acho que seria interessante também eu já tirar esse. Tá vendo que os duplicantes estão passando por aqui, ó? E aí todos aqueles pássaros passam pela porta aqui, em vez de passar por cima, porque eles pegam um caminho mais curto, né? Então acho que eu vou começar também já deletando essa parte aqui, ó. E vou fazer duas saídas de tubo aqui. Os duplicantes descerem aqui caso seja necessário. Deixa eu ver. Aí, beleza. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Isso aqui sai também. Aqui é tudo, né? Sai tudo aqui. Primeira coisa que eu preciso definir aqui, qual vai ser a altura máxima. Ó, aqui eu não posso passar dessa altura, né? Já que eu vou mexer com essa fumarola aqui depois. Então essa aqui é a minha altura máxima mesmo. Então tem que fechar já isso aqui. Isso aqui sai daqui. E talvez seja ideal eu começar a bombear. Esse oxigênio que tá aqui dentro, que a fumarola tem sob pressão e eu tô perdendo água à toa. Tem algum lugar onde eu possa jogar esse. Tira isso aqui. Coloco uma ponte pro lado de cá. Coloca a ponte longa, né? Que eu não preciso ir ali e construir. Só vai sair um tipo de gás aqui de dentro? Não, tem outros gases, então isso aqui não funciona. Isso aqui só funciona se tiver um gás só. Desmonta isso aqui. Tem quantos quilos de água aqui? 1 quilo, tá ótimo. Vamos drenar todo o material que está ali dentro. Vou ligar isso aqui em energia. E faltou nafta aqui. Cancela isso aqui. Esse material aqui, o que é que está faltando? É ferro, eu não tenho ferro. Trancar essas portas. Fica preso aí. Trancado. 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 Essa aqui não ficou trancada, mas também não precisa, tudo faz, não vai conseguir acessar ali nunca, então automático. Vamos ver como é que tá a situação aqui do glitch aqui. Falta água aqui, ó. Desse lado aqui eu já posso fazer desse lado. Tanto faz, os dois lados aqui vão funcionar.
Esse aqui não precisa mais. Aqui ficou no vácuo. E aqui eu vou ter que deixar no vácuo também depois. Será que eu tenho algum gás disponível? Deixa eu ver. Não, não tenho nenhum gás. Aqui eu tenho só oxigênio. Desse lado aqui já tá pronto praticamente. Se eu secar essa água aqui agora. Essa água aqui, ó. Eu já consigo fazer um lado. Porque esse gás que está aqui embaixo ele vai acabar escorrendo para um dos lados. Isso aí, pronto. Esse lado aqui está pronto. Este lado aqui eu só preciso da água. 14 quilos ainda, mano. Caramba! Tinha esquecido de ativar o auto-engarrafar aqui. Deixa eu ver. Ok, essa vai ser a altura. Eu não sei se eu vou ter distância suficiente para trabalhar com isso aqui. Então talvez eu faça a estação puxando pro lado de cá. Que estrutura é essa aqui? Ah, é outro vulcão de cobre. Perfeito. Vou ter que fazer uma sala de vapor, né? Só que a sala de vapor, ela não funciona quando ela fica muito extensa. Ok. Ah, perfeito, Marcelo. Muito bom. Você mesmo bloqueou. Que droga, mano. Aí. O que que eu fiz? Olha o que eu aprontei. Tem quanto aqui? 900 gramas. Talvez se eu desmontar aqui. Sei, eu vou ter que, sei lá, vou ter que fazer uma sala de vapor gigante aqui. Eu tenho vulcão aqui, eu tenho vulcão aqui. Eu tenho que lidar com essa fumarola, eu tenho que. Eu não sei, eu acho que a altura aqui estava certa no final das contas. Quantas turbinas a vapor eu poderia colocar nessa situação aqui? A lateral eu tenho que deixar livre para os duplicantes subirem para o espaço depois. Então vamos lá, vamos começar a medir isso aqui. O que que eu não tenho que eu não posso construir uma turbina a vapor? Oxe, cadê meu material? Cadê meu plástico? 150 kg de plástico, alguma coisa errada aqui. Alguma coisa deu. O que que é que está dando problema aqui? Não posso sair, acabou a energia. Por que que acabou a minha energia? Por isso que eu tô vendo que os duplicados. Ah. Não entendi, derreteu? Derreteu? Não, não derreteu. O que aconteceu aqui? Eu que destruí? Ninguém vai ver. Ninguém vai ver porque não tem energia.
vou ser obrigado a fazer isso só pra passar lá. Sacanagem, hein? O que aconteceu? Eu não percebi o que aconteceu depois. Eu vou ver se eu consigo prestar atenção aqui, mas eu não, sério mesmo que eu não vi o que aconteceu aqui. Aí eu perdi o líquido que tava aqui. Pingou nafta aqui, ó. Aqui tá certo e aqui tá certo. Essa nafta aqui não pode, né? Tem alguma coisa me atrapalhando aqui. Só 800 watts não está sendo o suficiente para suprir essa demanda aqui. O que é que está ligando junto aqui? Caramba, tá ligado tudo isso? Gente, eu preciso sair daqui. Tá vendo? Já poderia ter separado essas linhas aqui. Tá tudo pronto aqui para separar as linhas. Aí. Só para construir os cabos lá. Estruturas. Pronto. Vamos lá, agora eu tenho acesso ao material de novo. O que eu vou fazer aqui? Eu vou contar nessa altura. Turbina a vapor. 3 de altura. 4 de altura para o vulcão. Vale a pena fazer estações? Fazer assim? Eu consigo passar por aqui pelo canto. Consigo, sobrou bastante espaço. O que eu tô fazendo? Se eu colocar uma estação de lançamento aqui nessa ponta. Ficaria mais ou menos aqui. Acho que é isso. Meu Deus do céu, que dificuldade. Meter turbina em tudo isso aqui e depois trazer para cá o magma. Acho que é isso mesmo que eu vou fazer, viu? Acho que eu vou fazer uma mega estação de vapor, mas aí eu não vou atualizar as turbinas. Então tudo que estaria. Deixa eu ver aqui essa reta aqui. Essa porcaria desse vulcão tinha que estar mais pra baixo, né? Pra zoar meu esquema, mas não tem problema. Não vai me zoar, não. Vou fazer isso aqui, ó. Ih, caiu água demais aqui.
Peraí, quanto de gás tem aqui dentro agora? Mas só tem vapor agora, pô. Bomba não. Tá. Aconteceu aqui? De onde veio tanta nafta? Aqui não é pra secar. Perdi a nafta daqui, ó. Nossa, tá difícil hoje. Tira isso aqui. Essa base é mega base, né, mano? Então tem que ser exagerado mesmo. Deixa eu só ver a altura. Provavelmente vai ser essa altura aqui, ó. Por causa do. Que talvez eu faça o chão inteiro de blocos condutivos. Esse vulcão, eu consigo controlar ele dentro do sistema? Acho que eu consigo controlar ele dentro do sistema se eu fizer certinho um vácuo aqui e pôr ele para pingar. Eu acho que dá para controlar. A porcaria do vulcão ficou no meio do caminho certinho, né? Cadê? Vamos ver o que a gente consegue aprontar com isso aqui. Esse vem até aqui por enquanto. Tem mais um vulcão aqui no final. Acho que é isso. É, a princípio é isso aqui. Que a gente divide em dois. Pode ser de chumbo, eu acho. Eu não posso esquecer que esse asteroide é núcleo congelado. Eu acho que boa parte do pessoal já esqueceu que esse asteroide é núcleo congelado. Então lá embaixo não tem magma. Oh, droga. Mas até aqui por enquanto.
Então a segunda altura vai ser esta aqui. Não vou atualizar mesmo, é de propósito. A tubulação vai passar por aqui pela lateral, né? Que é a tubulação que vai para o espaço. Quero evitar o máximo possível de abrir o espaço por enquanto. Como não vai atualizar, então não preciso me preocupar com entradas para cá, porque essas turbinas vão ficar funcionando quase que direto. E onde vai plugar aqui o cabo de energia? É esse cabo aqui. Muito chumbo ainda disponível. Muito chumbo. Isso aqui sai. Isso aqui entra aqui. Ok, temos um start aqui. O chão. Eu tenho 41 toneladas de diamante. E vou ter mais ainda. Chão muito condutivo. Acho que a princípio é isso aqui. O único gás que poderia me atrapalhar ficando aqui dentro seria hidrogênio, o oxigênio, que são mais leves que o vapor, né? São menos. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte, 16K. 21, 22, 17, 600. Enche uma bateria inteligente em quase um segundo, se todas funcionarem no máximo. Agora o cano que vai fazer o resfriamento. Provavelmente vai passar em linha reta por baixo, mas não preciso me preocupar com isso agora. Aqui, abre aqui. Esse aqui, bloco de janela. Eu vou ter que trabalhar com calma nessa parte aqui. Até aqui. Tem que trabalhar com calma aqui. Eu preciso acessar esse vulcão por cima. Pode escavar aqui, pode escavar aqui tudo também. Eu não tenho pressa para usar essa água aqui. Deixa eu fazer aqui só o. Não precisa, aqui eu posso deixar só super pressurizando. Como é que tá a situação? É, não vai super pressurizar porque o vapor também já entrou em. Deixa aqui, eu não tô com tanta pressa de água, não. Eu tenho muita água disponível, eu tenho bastante hidrogênio, eu tenho 120 kg por bloco aqui de hidrogênio. Não faço a mínima ideia de quanto tem. Eu sei que tem bastante aqui, porque tudo isso aqui a 120 blocos é muita coisa. A 125 kg, a 120 kg é muita coisa. Então,
Não tô preocupado com isso agora. Eles vão vir por aqui, vão escavar aqui. Aqui o cabo aqui já tá pronto. Fugir. Ih, tem um caranguejo me batendo. Filha da mãe. É pior quando os duplicantes vão bater neles, eles não revidam, né? É, você vai ficar preso aí, né? Rapaz, isso aqui vai ficar bruto. Eu tô acumulando vapor aqui, né, ainda. 140. Ih, caramba! Porra, tô perdendo vapor aqui, ó. Escorreu minha nafta pra cá. Filha da mãe! O de cima aqui tá certo. Perdendo um vaporzinho bom aqui, viu? Que droga. O que aconteceu aqui? A nafta caiu pro lado? Impossível. Jornada do Marabés está vindo. Tá vendo? Você vira as costas para um negocinho. E eu não posso esquecer de plantar o feijão, hein? O seu planto nesse episódio aqui ainda. Pior que as coisas acontecem muito rápido. Vem, Jonas, logo, mano. Perdendo vapor aqui. Então já era pra estar o dobro desse vapor aí. Aí, beleza, tá puxando. Vou manter essa torneira aqui. O que eu achei estranho que aconteceu aqui, então não vou arriscar. Isso aqui eu tenho que secar, isso aqui eu tenho que secar. Essa bomba aqui eu tenho que ligar ela já, para drenar essa água poluída. Essa bomba aqui não existe mais. A alface tá de boa. Aqui vai ser feijão. Aqui vai ser. Falta energia aqui. Esse aqui liga aqui, pode ligar esse aqui também. Tem que liberar esses vulcões lá em cima, né? Pra começar a sobrar metal refinado. Vou abrir esses vulcões aqui. Ó, aqui abriu já. Pois o próximo objetivo é deixar essa área no vácuo. E aqui, hein? Eu vou ter que fazer isso aqui, ó, para acessar esse vulcão. No vácuo. Fazer uma bolinha de nafta aqui. Entra aqui. E aí eu tenho acesso a essa área aqui. Até aqui por enquanto. É, mas eu vou tirar ali a escavação, porque senão eles vão passar direto aqui. Deixa primeiro fazer a torneira e pingar a nafta, depois eu vou pra lá. Como é que tá? Tem 500 graus, 400 e pouco, 270. Tá, tá no limite aqui pra não evaporar
Pra não vaporizar, né, o... A nafta. Isso, deixa pingar tudo que tiver pra pingar aí, mano. Não ficar com medo, não. Já escava todo esse material aqui também. Deixa tudo disponível. Não tenha dó, não. Estamos aqui para destruir o asteroide. Porra, largaram você aí, Caroline. Como é que eu vou fazer para plantar esse feijão agora, se eu não tenho como resfriar ele? Eu não tenho álcool para produzir, mas eu poderia começar a criar. Eu tenho que tirar os ovos daqui, né? Posso usar esses espaços laterais aqui que sobraram para incubar alguns ovos. É, mas só depois que eles fizerem essa área aqui. Ponto de soltura. Um aqui. Eu não posso pôr o feijão aqui ainda, porque se eu colocar, eles vão começar a adubar e aí eu vou ficar perdendo o recurso. Eu não tenho esse recurso não para ficar perdendo. Meu Deus, quanta coisa tem para fazer nessa base. Isso aqui sai. É, priorize esse vulcão aqui. Vai começar a soltar o material. Na verdade, tem pontos que eles vão construir primeiro. Ah, mas tá, eu coloquei a escada por baixo. Cancela aqui. É, hoje é destruição do asteroide. No episódio de hoje, destruição do asteroide. Mas é bom para deixar pelo menos delineado o que que eu pretendo fazer. Porque aí o máximo que pode acontecer é eu deixar para o próximo episódio para finalizar as construções. Porque isso aqui demora um pouco, né, para ser feito. Automação, ó. Tem que ligar isso aqui já nas baterias. A princípio é assim. Depois a gente muda. Esses duplicantes arrumaram pra cabeça aqui. Aqui já é um espaço já, mas eu quero evitar de abrir os asteroides. A base tá suave por enquanto, eu quero evitar o máximo possível. Quebra estruturas. E aí, foco aqui e deixo lá em cima como secundário? Melhor, né? Esses blocos aqui no meio aqui não vão me atrapalhar. Vou perder aqui sal, né? Depois talvez seja importante. Rocha sedimentar. Se for também tá guardado. Não tô jogando nada fora ali não.
Pra cá eu vou trazer caranguejo, porque casco. E lá em cima fica como tarefa secundária a construção lá em cima. Fecha aqui. Falta aqui também. Caranguejos. Cadê? Tem caranguejo aqui em cima. Onde mais? Caranguejo aqui. Tinha mais, não tinha? Acho que tem caranguejo dentro da base. Acho que aquilo ali dá pra começar já. Preciso plantar. Verdade. Enquanto eu não começar a plantação de pinheiro, não adianta muito. Então vamos lá. Plantar os pinheiros. Essa água poluída que vai vir para cá, a princípio, ela vai vir, acho que direto dos banheiros. Eu vou dar uma segunda alimentação. Eu vou puxar uma ponte da água poluída para cá. É isso que eu vou fazer. O perigo aqui, ó. Você passa em linha reta aqui, não percebe que tá passando por onde tá os canis. E aí perde a reserva natural à toa. Olha, quase, hein? Água poluída. Aqui é uma ponte. Prioridade é pra lá. E aqui uma ponte longa. Mas eu preciso trocar essa área dos banheiros, né? Isso aqui tá bem zoadinho esse banheiro. Fazer um banheirão da hora. Vamos lá. Planta esses pinheiros rapidão. E aí, os pinheiros prontos. Eu vou ter uma saída de logística para cada. Que pode ser. Não precisa ser tão perto assim. Pode ser aqui. Eu economizo material colocando aqui. Talvez depois eu mude também. 4 de distância, 4 de distância. Dois autocoletores aqui. Pinheiros vão até aqui. Legal, já fizeram uma bagunça já. Bagunça 2. Por que fizeram bagunça? O banheiro está disponível, não tá? Não conseguem voltar. Bom, banheiro tem, o problema é deles. Outro aqui. Carregador de transporte. Dois alcançam aqui, né? Um, dois, três, quatro, cinco. Um, dois, três, quatro, cinco. É.
Tem que ser aqui, né? Senão não vai pegar o trilho. Trilho de ferro. Trilho de ferro. Energia. Isso aqui vai terra agora, né? Eu sempre esqueço que vai terra. E vai muita terra. 10 kg por ciclo. Brincadeira não, 10 kg por ciclo é muita terra. Fecha aqui. Aqui eu vou puxar madeira para cima. E de onde é que vai sair a terra? Ó, posso colocar um receptáculo só aqui, ó. Certinho aqui, ó. Os dois conseguem pegar nesse ponto. E aí, Murilão, traz sujo, dor nas costas. Tá feio o negócio, hein? Onde é que tem esses alertas amarelo? Ah, tá. O que tá acontecendo, Murilo? Você não consegue voltar pra casa? Tentando, mas não consegue. O que tá acontecendo com você? Ih, rapaz, ó. Esquentou demais aqui o etanol. Confio em você, Murilo. Eu sei que você consegue. Travar a câmera em você. Sabia que o Murilo era tão lento? Vai direto pra comida. Banheiro primeiro? Pô, prioridades, né? Tá certo. Pronto, agora ele vai comer. Voltando pros pinheiros. Eu posso pôr um receptáculo aqui, ó. Receptáculo de transporte vai pegar nos dois. Assim. E este aqui. Aqui, ó. Carregar a terra. Então eu tenho que fazer aqui a mesma coisa que eu fiz aqui. O problema é que o feijão brocoso também usa terra, né? Tá aí pra usar, né? Eu vejo gente aí ir até o ciclo. Tem gente que no ciclo 300 não tem mais terra. Tem outros que tá no ciclo 1500 e não gastou 1 kg de terra. Gente, vocês têm que se decidir, mano. Tá no jogo é pra usar, mas tem que usar com sabedoria também, né? Não adianta nada você torrar toda a sua terra, sei lá, em rango fruto para criar dreco plástico e depois ficar sem terra. Não faz sentido, mano. Petróleo é infinito, mano. Você faz plástico infinitamente, porque a água é infinita no jogo. A terra não é infinita. A terra, ela é finita e, quer dizer, todos os recursos são infinitos, né? Mas a terra dá trabalho, dá muito mais trabalho do que o petróleo para você ter terra na sua base. Então, coloca na balança aí, você vai ver que é muito melhor você produzir o plástico com a prensa, que não é tão difícil agora que tem o alumínio, tem aço. Antigamente era complicado produzir plástico com a prensa, porque você não podia fazer os equipamentos de aço. Agora pode, então não faz sentido você ficar com medo de fazer plástico. Bom, voltando aqui.
Isso, pluga aqui, porque já vai direto na energia. E aqui nós temos logística, trilhozinho transportador. Pode ser de ferro, tem muito ferro nesse mapa disponível. Isso. E aqui eu consigo terra para tudo. A água poluída já deve estar. Chegou já. Bom, o estresse baixou de novo. O problema é a pressão, né, aqui dentro. 21 quilos, tem que baixar bastante essa pressão aqui ainda. Então a árvore não vai crescer nunca. Isso aqui é o começo, né? A primeira parte da produção de álcool. Como é que isso aqui quebrou? Eu fiz de chumbo. Ninguém viu. Prioridade para lá, tá vendo? Leva água poluída para lá e o que sobra vem para cá, porque eu tenho já uma reservinha aqui, ó, de 20 toneladas já aqui, ó, de água. Eu tenho uma reserva. E se faltar, o que eu posso fazer aqui para dar uma, para manter produzindo? Se eu puxar, uma prioridade para cá. Na verdade, eu posso puxar para cá, né? Tecnicamente, eu sempre vou ter. Tá, vamos esperar para ver como é que vai se comportar esses reservatórios aqui. Isso aqui vai sair daqui depois, né? Isso aqui é só até eu ajeitar tudo. A comida agora tá subindo muito rápido. Dá para pôr a bomba aqui. Mas na verdade, eu vou cancelar este. E vou cancelar este. E vou fazer uma bomba aqui de cada lado. Mano, eu tô sendo burro, velho. Mano, não sei o que que acontece. Eu não consigo me acostumar. O mod. Tem um mod aqui pra fazer isso, pô. Sempre que eu tô fazendo isso toda hora. Cadê? O compressor aqui, ó, ele drena 100 gramas por segundo, mas é mais que o suficiente. Coloco ele aqui, ó, só até ele ajustar a pressão. Coloco um aqui, aqui eu não preciso pôr. E aí, como é que eu vou ajustar a pressão dele? Eu vou ligar ele num sensor de pressão. Um aqui e um aqui. Cabeção, mano. Toda hora eu faço um negócio com bomba. É porque também é o seguinte, tá? O compressor ele só drena. Ele é lento, né? Ele drena. Ele não tem limite de pressão pro lado ao contrário. Só que ele só drena 100 gramas. 100 gramas por segundo. Ele não mostra aqui. Mas ele só drena 100 gramas por segundo, se eu não me engano, pelo teste que eu fiz. É, acho que é isso. E já a gente vai saber. Então aqui um cabinho de automação neste, um cabinho de automação neste. Energia aqui. Energia aqui. E começa a drenar essa pressão. Não tem pressa aqui para drenar a pressão. 100 gramas vai rapidinho. Cada 10 segundos vai 1 kg e assim vai.
Tudo bem, a bomba seria mais rápido? Seria mais rápido, entendeu? Só que eu tenho que construir e desconstruir depois. Só que esse aqui especificamente eu vou ter que depois fazer um esqueminha para construir de volta, né, o bloco, porque este aqui tem que regular a temperatura nesse aqui. Boa, vieram entregar mais semente? Até que enfim, hein? Resolveram trabalhar. Não, por enquanto. Deixa só eles plantarem. E aqui vai terra. Solo cultivável. Terra. O pessoal fica desesperado com essa base. Os caras querem ver episódio dessa base todo dia, mas não dá, mano. Essa base aqui ela é muito grande, ela é muito complicada. E se, tipo, fizer todo dia você vê um episódio dela, acaba ficando chato. Por isso que ela é um episódio por semana. Ela é uma base, é uma mega base, mano. Ela é uma base pra ser gigantesca. Solo cultivável, terra. Prioridade 8 aqui na terra. E aqui, prioridade 9. Não tá carregando por quê? Oi? Prioridades aqui, ó. Ah, ficou prioridade. Terra já tá indo pra lá. E aqui, liga enquanto a pressão estiver acima de. Deixa assim. Ó, é 100 gramas, ó. Deixa eu diminuir a velocidade, só pra ter certeza que não tá falando besteira. 100 gramas, ó. Consegui pausar bem na hora. Ele tá puxando daqui pra cá, ó lá, comprimindo, né? O compressor. Vai demorar, né? Mas vai conseguir. Poderia pôr mais. Né? Se eu pôr mais aqui, eu aumento essa taxa aí. Fazer assim, ó. 2, 4, 5. Aí virou uma bomba, né? Acho que é mais interessante. E aí eu posso usar a mesma automação para todos. Opa, velocidade aqui, que não acontece nada nessa base, nessa velocidade aí. Aqui. E aqui. Copiar esse sensor aqui. Aí, boa. Vou melhorar esse rate aí de tirar o oxigênio ali de dentro. O que que falta aqui? Aqui é madeira, né? Madeira. Por que que não tá aqui o. Aqui, ingrediente industrial. Madeira. E madeira. Agora sim, agora eu tô vendo o negócio funcionando. Aí, agora eu tô vendo o oxigênio se movimentar, beleza. Como é que tá lá em cima? Tem 206 quilos já de vapor aqui a. Queria fazer aquele esqueminha do petróleo. Vamos deixar aumentar bastante essa pressão aqui. Ó, porque 400 graus só tá aqui em cima mesmo, né? Aqui embaixo, tá vendo? A condutividade do vapor é bem baixa, por isso tem que usar placas de condutividade onde tem vapor.
estão arrebentando aqui em cima. Esses bichos não estavam laçados? Pera aí. Prioridade 9 para laçar esses bichos aqui para começar lá o rancho deles. Aqui é porque casco. Prioridade 9. Ok. Pô, mas nesse episódio não vai sair nem o. Os pinheiros, mano? Ixi, Maria, tem 20 kg ainda desse lado aqui, ó, de oxigênio. Só deixa plantado, por favor. Cinco, 10. Eu tenho semente para isso tudo. Já tem terra disponível. Felipe tá vindo. 13 kg. Eu tenho que colocar isso aqui acima de 1 kg, né? Que senão vai parar. Quando chegar. Ah, já tá. Acima de 1 kg. Eu consigo depois colocar o bloco por cima? Consigo. Show de bola. Aí, beleza. Plantou. Prioridade 1 agora, porque quem cuida disso é o autocoletor. Pimenta rodo. Ah, mano, não acredito que isso aqui esquentou tanto assim. Esqueci de tirar o fio do vapor. Meu Deus. Tá certo agora aqui, né? Tá certo. Qual a temperatura que ficou isso aqui? 63 graus. Ok, pra pimenta coquinha é de boa, mas os equipamentos que eu fiz de. Ei, Marcelo. Que material que tá aqui é. Qualquer coisa comestível, né? Beleza. Constrói isso aqui de volta para não perder o fio da meada, que senão depois eu acabo esquecendo disso. Boa, Vitão. Não tava indo tão bem, mano. Nice aí. São dois carregadores de transporte aqui. São, né? É um, dois, três, quatro. É isso mesmo. E chumbo não, Marcelo. Tô parecendo um nofacho. Ele fez a mesma coisa. Eu falei pra ele que eu faço isso direto também. Eu desconstruo para construir de outro material e aí volto e construo do mesmo material que eu tinha cancelado a primeira vez. Costume. Beleza, aqui tá pronto. Aqui já começou a nascer já o pinheiro. 14%. Aqui também. Como é que tá a pressão aqui? 14 quilos, tá baixando. Aqui dentro, essa pressão de oxigênio tem problema? Não tem problema, porque. O cano que vai levar. Este cano aqui, ó. Feijão brocoso.
Agora eu tô em dúvida se eu faço turbinas aqui para poder resfriar esse feijão aqui. Eu tenho que resfriar esse feijão, não tem jeito. Aqui onde ele tá nessa temperatura não dá certo. Aqui só não cresceu por causa da pressão. Você vê como os gases demoram para deslocar? Ó, aqui tá 12 quilos e aqui já tá 1 quilo. Tá desligando sozinho já o sensor. Tá abaixo de 1 quilo. Olha lá. Aqui nessa ponta tá 12 quilos e aqui 3 quilos. E eu tô levando uma porrada de germe para dentro da base. É, não vai fazer diferença, pode ter certeza, mano, que não vai afetar nada. Saída daqui, aqui eu vou criar os Pokécasco, que ninguém veio trazer ainda. Quilos, acho que aqui já deu. Com certeza já deu. Vou deixar só tirar o restante. Olha lá, já tá entregando terra. Vamos só encher isso aqui. Mandar trazer terra, maior parte da terra que eu tenho para cá para encher isso. E aí fica mais de boa. Bom, beleza. Esse episódio aqui foi mais pra gente desenvolver a ideia, né, do que vai ser feito. Então a primeira parte é essa aqui. Esse vulcão está dormente, volta em 7 ciclos. E esse vulcão está irrompe em 7 ciclos. Temperatura aqui já está 102 graus já. Então ele já está soltando cobre aqui já. Tem problema? Não tem. Pode deixar rolar. Tem bastante material para resfriar o cobre aqui. Abre essa área. Aqui eu vou fechar nessa altura assim. Aqui também. Por enquanto eles vão ter acesso. E aqui, como é que eu vou fazer para entrar? Já que eu não posso trabalhar com. Tá, o vapor. Eu posso colocar uma estação aqui, ó. E aí eu faço isso. Que eu protejo o tubo. Assim. Só que a energia pra cá eu vou ter que trazer daqui. Na verdade, eu preciso fazer mais um desse, né? E assim. Beleza. Temos um início aqui. Finalizar esse episódio por aqui. É, consegui plantar o pinheiro nesse episódio. Então já tem o início já da produção de álcool. E aí no próximo episódio a gente continua com essa brincadeira aqui. 7 quilos já aqui, que eu já posso fechar. Aqui já está 6 quilos, então eu posso fechar também. E tá pronto. Compressor. Não posso mais esquecer disso. Eu tô usando esse mod, eu coloquei esse mod, então eu tenho que usar, pô. A gente se vê no próximo episódio. Valeu e falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo.